Fala aí, rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um pro nosso canal. Mais um analisando o elenco dos inscritos. Esse é o vídeo 3. E aí, como que faz pra você participar, mano? É muito fácil, você monta o seu time no Futibin. Vocês têm que montar pelo navegador, tá, rapaziada? Pelo celular não dá certo. Copia o link, vem aqui nesse post, análise de times e me manda aqui. Aí eu vou escolher aqui alguns e a gente vai fazer, né? Vamos escolher realmente bem aleatório e vamos analisar o time da galera. Se por acaso esse vídeo bater 2 mil likes, a gente traz esse vídeo uma versão a mais, né? Tipo um extra na terça-feira. Se por acaso não bater, continua saindo toda quinta-feira, a gente tem um elenco diferente, fechou? Então deixa o like aí, se inscreve no canal, bora ver. Rapaziada, pra começar aqui, eu já vou dar uma arrastada brutal aqui, ó. E no que parar ali embaixo vai ser o que eu vou fazer, beleza? Arrastei e veio aqui então do Arthur Vidon, olha lá, ó. Esse é meu time in-game. Negociável somente o goleiro Lunin e tem 275 mil coins em caixa. Então vamos ver o time dele, já vamos abrir o time dele também em game, já deixar o like saboroso aqui pra a gente ver ali que já fizemos o do Arthur. Esse é o time do Arthur, rapaziada. Time bom pra caramba. Mano, não tem o que mudar nesse time, velho. Tipo assim, é só parabenizar realmente pelo time, cara. Porque não tem o que fazer, mano. O time dele é bem completinho assim, ó. É, talvez eu trocaria, talvez o Balak, ele provavelmente tirou ele no garantia, né? Mas assim, pra mim aqui a gente tem 3 MCs, eu acho que não tem necessidade. Vamos ver como é que ele joga in-game? In-game ele joga assim, ó, eu acho que nesse jogo não tem a necessidade de ter um meio, tá ligado? Eu acho que aqui no lugar do Bruno Fernandes, por exemplo, pode ser que entre um cara mais ofensivo. Talvez algum próprio jogador da Premier League com o Tots da Premier League chegando, né? É, se o time fosse meu, aqui defensivamente não tem nem o que discutir, cara. Tá o Capita e o Carlos Alberto, Zambrota de lateral. Capita e o Carlos Alberto foi ótimo, né? O Capita é o Carlos Alberto. O Roberto Carlos, na verdade. E, assim, eu não sei se o Capita rende mais de zagueiro do que o Zambrota. Eu tô ligado que o Zambrota é um deus, o Capita eu nunca testei. Mas assim, mano, defensivamente pra mim tá muito bom. Dá pra trocar o Lunin aqui quando chegar os Tots, ou talvez colocar um Courtois. Eu não sei se o Lunin rende tão bem assim. Galera fala que ele é meio bugadinho, se realmente for, não tem nem por que mexer. Defensivamente tá muito bom, a volância aqui também pra mim tá muito boa. E é o que eu tô falando pra vocês, é, o Balak eu achei ele meio pesadão. Então assim, ele pode optar por abrir mão do Bruno Fernandes ou do Balak pra realmente utilizar um cara aqui que seja um cara mais ofensivo, né, rapaziada? Pra que seja realmente um cara que consiga surtir o melhor efeito. Uma outra coisa que eu vejo aqui já de cara nesse time, né, na hora da formação in-game, é o Messi jogando pela ponta. Eu acho um pecado o Messi jogar pela ponta, mano. Eu acho que o Messi tem que ser jogado realmente mais pelo meio. Então uma própria coisa que ele poderia fazer, talvez é usar um atacante aqui que conseguisse jogar e o Messi jogar aqui na meiuca. Porque o Messi jogar aqui onde tá o Bruno Fernandes faz muito mais sentido do que o Bruno Fernandes jogando aqui de meio armador. Porque realmente a galera não tá utilizando assim tanto meio armador dentro do jogo. Normalmente a galera usa o Bruno Fernandes realmente segundo volante. Então dá pra arrastar o Messi pra cá e usar algum atacante aqui que consiga fazer a ponta. Como o time dele aqui tem 2 icons e aqui tá o Bruno Fernandes, ele pode esperar o Mbappé, por exemplo, cair mais um pouco e utilizar ele aqui no ataque. E aí na hora do jogo pode utilizar o Mbappé na ponta e o Messi mais na meiuca. Ou pode jogar na 4-2-3-1, naquela com 3 meias e usar todo mundo mais centralizado. Eu acho que seu gameplay vai render um pouco mais também. Então essas seriam as mudanças que eu faria nesse time. Vamos arrastar para baixo aqui então, rapaziada. Vamos fazer aqui o desse mano, ó, que não dá nem para clicar no link. Vamos lá, meu time atual de Ego Menezes, vamos deixar o like, comentou há uma semana, vamos ver o time dele, tem 300 mil coins. Tá na tela o time dele, rapaziada, vamos ver aqui, ó. Defensivamente tá bem legal, ele não deixou ali como que ele joga em game, né? Mas defensivamente tá muito bom, tá? O Mendy, vocês estão ligados? Mendy hoje, Mendy amanhã, Mendy sempre. Pedro é muito bom, Capita também é bem legal, Pope também é muito bom. O Arnold dele é inegociável, então tem que manter. Renato Sanches legal, Bruno Fernandes também bom. Ronaldinho, Neymar, Cristiano Ronaldo e Salah. Ele tem 300 mil coins que ele falou, né? Então assim, ó, nesse time eu mudaria o seguinte. Eu não sei como ele joga em game, mas como ele tem 300 mil coins, esse Salah deve ser negociável. E tá 1.945.000. Esse Salah custa mais ou menos umas 300 mil coins. Eu abriria mão do Salah, tá, rapaziada? Porque assim, ó, ele tem o Sancho aqui que é legal. Tem o Bruno Fernandes. Se por acaso o Bruno Fernandes for negociável, pode ser uma boa opção também abrir mão do Bruno Fernandes e comprar um primeiro volante, tá?
talvez um Kanté, o Orif, e o Renato Sanches faz o segundo volante. Se por acaso conseguir marcar com o Renato Sanches e com o Bruno Fernandes, ok. Se não conseguir, tiver tendo facilidade para marcar, eu realmente faria aqui, ó. Colocaria aqui o Kanté, eu ia digitar o Orif, né, cara? Pra vocês verem o nível do cara. Eu colocaria o Kanté, se bem que o Kanté é bem caro, né? Mas dá pra colocar esse aqui, ó, o informe. 220 mil coins, só que não linka, né? Assim linka, assim até que linka, né? Não tá lá a melhor coisa do universo, mas linka. E aqui na ponta, rapaziada, pode colocar... Pode até deixar o Salah, né? Mas assim, tem um cara aqui que pra mim é muito mais bugado que o Salah. E vai dar um link bom aqui com o Sanches. Eu acho que vai dar um link bom com o Sanches mesmo aqui, ó. Já tá. Na verdade, fica com 6, cara. Não fica lá a melhor coisa do universo, né? Mas este já tá aqui bem melhor que aquele Salah lá. Se por acaso não quiser fazer desse jeito, deixa do jeito que tava aqui. Vamos voltar o Bruno, não? Pronto, já voltando o Bruno. Assim, cara, eu não gosto muito do Salah, tá ligado? Ele ainda tem um Seedorf aqui, ó. Se ele realmente tivesse Seedorf... mas não adianta, né? Tirar o Bruno Fernandes e colocar o Seedorf. Daria só pra link, realmente. Dá pra dar uma mudada. Com o Bruno Fernandes, a gente não tem tantos links. Mas com o Seedorf tem algumas opções legais. Inclusive o próprio Salah, né? O Salah é o cara. Dá pra usar o Best. Aí se for usar o Best, tem que ser o Baby. Esse aqui é cansadaço, tá ligado? O Best Baby é legal, mas acho que ele é bem mais caro. 500 mil coins, ó. Dá pra colocar o Best ali, fica legal. É um jogador bem interessante no lugar do Salah. Pra mim, bem melhor, tá, rapaziada? Basicamente esses que a gente tem de opção aqui, realmente. Tem um saque aqui, mas é bem mais caro. Mas se gostar do Salah, deixa o Salah. É realmente uma opinião minha, tá, galera? Dá pra usar o Kent aqui também, mas o Kent chuta muito pouco, né? A finalização dele é muito ruim, não dá pra usar ele, não. Então, assim, ó. Pode usar o Best, pode usar o Garrincha. Se gostar do Salah demais, achar que o Salah é o bichão, pode deixar o próprio Salah também. Eu só acho que ele erra muito gol, realmente. Vamos voltar aqui, agora vamos baixar bastante, né? Pra dar oportunidade pra galera que realmente comentou também há mais tempo. Vamos arrastar aqui mais uma vez aqui, ó. Beleza, vamos aqui no mano aqui, ó. 500k graças ao grupo de 3. Abração, Linker. Matheus Holanda. Deixei o like e já cliquei nos comentários. Cliquei nos comentários? Não, cliquei no link. Então tá aqui o time dele. O time dele aqui, defensivamente, tem o Koulibaly, o Theo Hernandes, tem o Walker, tem muita gente que gosta do Walker, mas eu acho que o Walker já tá um pouco ultrapassado, então eu trocaria o Walker. Aqui na reserva ele tem o Luke Shaw, que é interessante, bom pra caramba o Luke Shaw, hein? Tem o Bernadette, o Rooney, o Mendy e o Courtois. Eu não sei se ele joga assim em game. O que que eu trocaria nesse time? Vamos copiar. Mano, se ele jogar realmente assim em game, eu abriria mão do De Bruyne, tá? Eu abriria mão do De Bruyne, porque, igual eu falei pra vocês, aqui na ponta mais aberta, um meio mais aberto, ele tem o Mbappé. Beleza, GG demais. Mas aqui tem um De Bruyne, tá ligado? Como ele já tem o Essien e o Kanté, pra mim tá até de boa. Então defensivamente aqui tá muito bom. A única coisa é que aqui a gente não tem nenhum realmente segundo volante, né, rapaziada? Então é dois volantes de marcação. Se por acaso gostar de um cara que sai mais pro jogo, pode até mesmo usar o De Bruyne aqui depois que começar o jogo. Ou até mesmo o próprio Rooney, né? O Rooney ali, o Sabizão e tudo mais. Então eu colocaria um cara realmente aqui no lugar do De Bruyne. Os tots da Premier League estão chegando, e é o link que ele tem aqui, né, rapaziada? Se você for ver aqui atualmente, a gente tem também aqui algumas boas opções da Premier League, que dá para ele compor muito bem ali o elenco, as opções realmente mais ofensivas, né? Um cara mais ágil, um cara que tem uma finalização legal, e não um cara realmente com mais passe. O cara pode ter o passe, mas é legal que o cara realmente tenha um pouquinho mais de agilidade ali, para poder fazer uma correria para cima dos zagueiros, né, velho? Dá para usar o próprio Rooney aqui também, ó. Não perde nada, ó. Dá pra usar dessa forma aqui também, ó, o Rooney aqui no ataque. Só acho que não vai conseguir fazer realmente ficar com mais de 10. Mas aqui dessa forma joga, ó. O próprio Rooney joga. Pra mim faz mais sentido jogar o Rooney do que jogar o De Bruyne, tá, rapaziada? E aqui pra mim, ofensivamente, tá GG, tá? Beleza, o ataque tá bom. Volância dessa forma tá legal também. Aqui eu trocaria o Koulibaly e o Walker. Então dá pra fazer o que aqui, rapaziada? Pra mim, não sei se ele quer gastar, mas dá pra usar o próprio Varane, né? Independente aqui, dá pra usar o Varane Ouro. Se ele não quiser gastar tantas coins, ou ele pode usar outro cara francês. Porque o Koulibaly, cara, tá correndo só 77. Pra essa altura do jogo, o zagueiro aqui tem que ter um pouquinho mais de velocidade, realmente. Então dá pra usar aqui um Laporte, que corre 81, mas eu acho que a gente tem outras opções aqui ainda. Tem o próprio Joe Gomes, ó, que tá 248, que vale demais a pena dar uma investida na zaga. É um cara legal, que com a chegada dos tots da Premier League
deve cair também de preço. Só pra você ver aqui, ó, o Gomes aqui na zaga, ele entrosa aqui de boazinha, ó. Dá até pra colocar ele de cá, entrosando com o Cantezinho aqui. Galera usa muito lateral na zaga. Quem eu já testei aqui? Ricardo Pereira na zaga já testei. Legal, dá conta de jogar bem aí. É, e Link ali também. Malcute foi por DME, se eu não me engano. Galera usa muito esse James aqui também, ó. Só que é um pouco mais caro já, né? Mas Linka também, fica com 6 de entrosamento. Aqui fica 98, é só colocar um técnico ali da Premier League. É, ou um técnico inglês que Linka. Então já fica GG aqui a zaga, ó. O time fica bem mais agradável. Defensivamente muito bom. Aqui também muito bom. Qualquer coisa depois que começar o jogo pode passar o Zambrota pra zagueira também aqui que fica legal, ó. É, ainda vai linkar com o Theo Hernandes, fica até mais entrosado o time, né? Já dá ali o 100 de química. Então, assim, eu mudaria, é, eu faria essas mudanças realmente, tá? Tirando isso, o time tá legal, o Theo Hernandes legal, restante aqui também muito bom. Vamos pra mais um aqui, ó. Salve, Linker, tudo certo? Parabéns pelo vídeo. Obrigado, CR Santos. Time todo negociável com 150k de coins. Jogo alternando 4-2-3-1, 4-4-2, sendo a 4-4-2 com Ney e Benzema no ataque. Mas queria uma maneira de linkar o Neres. Abraço, vamos ver. Então esse aqui é o time dele, rapaziada. É o time aqui, defensivamente tá legal. Tem Mendy, Varane, Ter Stegen, Bender e Bender, né? Bender ao quadrado. Eu trocaria o Guendouzi. Já vamos copiar aqui, porque o Guendouzi aí... Eu trocaria o Guendouzi. Ah, o Deco, pra mim, daqui pra frente vai ser usado realmente também mais pra Link. Eu acho que daqui uns dias aí, passando aí umas 2-3 semanas, a gente vai ter muito TOTS, então esse tipo de jogador aqui já vai ficar ultrapassado. E eu acho que o Lesmelu também não tem mais vaga aqui não. Eu acho que em game ele falou que joga na 4-4-2, né? Ou na 4-2-3-1, com o Benzema e o Neymar no ataque, né? Entra desse jeito aqui. E ele queria uma forma de linkar o David Neres. Mano, eu revirei esse time aqui, de toda forma. E pra usar realmente ali o David Neres, cara, teria que realmente jogar numa 4-4-2, uma coisa tipo 4-2-3-1 mais aberta. Improvisar o Neymar de atacante. E aqui na lateral tinha que colocar um Taliafico. Porém, 150 mil coins não dá. Então assim, ó, eu vou falar as peças que eu mudaria com mais urgência. Pra mim, defensivamente, tá legal. Eu tentaria dar um jeito de trocar o Deco, mas eu acho que vai ser meio que impossível de momento, porque por causa das coins, realmente. E eu trocaria os volantes, tá? Aqui tá até ok, né? Ainda dá pra jogar aí uns dias ainda. Mas essas seriam as peças que eu trocaria mais rápido. E aí tem que realmente dar mais uma farmada nas coins pra poder mudar. E aí, pra conseguir usar o Neres aqui, tem que colocar o Taliafico Tots. Vamos pro último de hoje. É literalmente o último comentário. O J. Rufino. Ele falou que ainda tem 791 mil coins. Vou deixar o like. Vamos abrir o link. Mas antes de abrir o link, eu queria pedir pra vocês que pra quem mudar o time, vim aqui e editar o comentário. Clique aqui nos três negocinhos aqui, né? Nos três pontinhos. Edita o comentário, posta o time novo e também atualiza o valor das coins pra não fazer em vão, tá, rapaziada? Pra que vocês possam aproveitar também. Esse aqui é o time dele. Ele não falou que é como que joga em game, né? Mas aqui, defensivamente tá legal. Ele falou que tem 790 e tantas mil coins. Eu trocaria já de cara aqui o Gomes, porque o Gomes ouro pra essa altura do FIFA. Tem gente que gosta, tem gente que vai falar, pô, é muito bom, que não sei o quê. Mas pra essa altura do FIFA, o Gomes já não tá lá a melhor coisa do universo mais, tá, rapaziada? Então, o cara aqui que tem 791 mil coins, já pode aproveitar e dar um upgrade bom na zaga. Colocar um Fergen aqui, que tem de 300 mil coins. Kemper de 300 mil coins. Falar, pô, mas muito caro. Mas aí é um cara realmente que vai jogar no time por mais tempo, né, rapaziada? E aí pode colocar outros caras também, né? O Tots da Premier League tá chegando aí na sexta-feira. Saiu um jogador aqui, o Ake, né? Tinha que ter feito o DME do Ake. Ia cair como uma luva aqui no time dele. Deixou passar o DME do Ake aí. Então aqui, tem Campbell muito bom, ó. Defensivamente, tem o 87. Tem esse aqui que tem um pouquinho mais de velocidade, mais defesa. Então eu optaria por um dos dois. Vou colocar esse aqui que tem mais defesa. E ainda vai linkar aqui com o Varane, com o Pope. Com o Cancelo, que também tá legal. Então, defensivamente, tá até interessante. Eu trocaria o Varane também por um Varane melhor no futuro. Mas tô ligado que agora é um pouco caro. Na meiuca, ele deve usar aqui o Renato Sanches e o Vidal. Não sei qual de primeiro volante e qual de segundo, mas isso é a opção dele, tá bom. Os pontas também estão interessantes, com 700 mil coins. O Dybala também tá muito bom, lembrando que a gente gastou 300 aqui. Sobraria 400 mil coins para trocar o cidadão Linker aqui. Eu não sei realmente em que formação que ele joga em game.
Mas aqui eu tentaria de tudo realmente para colocar um cara Icon que fosse um pouco mais veloz. E se ele tem esse Figo aqui no banco, é muito melhor usar o Figo aqui no lugar do Cristiano Ronaldo, tá? Porque o Cristiano Ronaldo, beleza, é o Cristiano Ronaldo e tudo mais, mas finalização dele 79, né? Eu preferiria realmente usar esse Figo aqui no ataque. E aqui na meiuca, o cara tem aí um tempinho pra farmar DME, mano, pra farmar jogadores, né? Eu optaria aqui pra jogar com o Doglet, caso queira comprar. Se juntar um pouquinho a mais, a gente tem esse outro Doglet que é bem melhor. E por 1.100.000, cara, você consegue ir farmando aí durante o jogo pra pegar o Doglet Moments. E aí o time realmente fica muito bom. E aí o cara precisa mudar realmente aqui no futuro só o Gervin. Tem o Tinha, né? O Chiesa, não sei se ainda tá ativo, pode ser uma opção, mas os dois são mais ou menos semelhantes. E aí no futuro eu realmente melhoraria somente aqui a defesa, né? Só o Varane. Esse Hernandes é muito bom, o goleiro tá legal, defensivamente aqui tá legal, pode fazer um upgrade aqui no Cancelo por um Cancelo melhor. E o restante do time pra mim estaria realmente bem bom. E aí pode optar em jogar com o Figo ou jogar com o Cristiano Ronaldo, porque ambos linkam, fechou? Então o vídeo que eu tinha hoje pra vocês era isso, eu espero que você tenha gostado. Deixa o seu like, se inscreve no canal, tamo junto demais, aquele abraço, é nóis e eu fui.